precisa acabar com eles. Priorizá-los como ameaça. Alguma coisa. Pois é. Isso tá durando tempo demais. Eu já ouvi, Mary. Nas primeiras 10 vezes que você disse isso. Se tivesse ouvido, não estaríamos aqui, né? O que tá rolando? Conspiração? E ele escureceu minha foto. Aí, Ray, consegue apagar isso? É, mas dessa vez vai ser complicado. Parece que o babaca fez de você um problema federal. Bem-vindo ao clube, amigo. É o que ele queria desde o começo, né? Transformar a gente no vilão que aterroriza o Silicon Valley. O Duchamp promete proteger todos com o CTOS e com a rede de satélites e voilá! Todo mundo aí obedece. Agora, a Blume tem acesso a todos os dados coletados. Alimentando o Bellwether. Porra, eles já têm mais alcance do que a NSA. Cara, aposto que a NSA vai ficar com vontade de se aproximar deles agora. A NSA vai encorajar outras empresas a abrir as pernas pra Blume. Eu tenho que fazer alguma coisa, não dá pra ficar aqui parado. Nem pensar! É exatamente o que o Duchamp quer. E você tá ralando praticamente sozinho. A gente vai dividir esse fardo agora. Tá bom. Tá bom. Vocês vão pras ruas. Eu vou cuidar da logística. Vamos fazer acontecer. Ei, você me olhou estranho de novo. Estamos bem? O Marcos tá numa roubada. Isso, deixa eu ajudar. Eu não sou o vilão, Citara. Eu sei. Tá. Mas não usamos as pessoas aqui. Quem faz isso é o Primates e o Silicon Valley. Tá tudo bem aí, pessoal? Tudo na paz. Sim, tudo bem. Onde você precisa de mim? Vai ajudar o Marcos. Isso aí, caralho. Andrew Novak, assistente do Duchamp. Oh, pobre coitado. Ele tá roubando dados proprietários para seu verdadeiro amor. Mary Catskill. A CEO? Pobre coitado. Vou invadir o laptop dele, usar o backdoor dele para entrar no cluster privado da Blume e pegar o código que precisamos. Mas para fazer isso, preciso dar uma esticada nas pernas. Ô, Marcos! Toca uma coisa nova aí. Vou precisar dar um jeito de subir se quiser bagunçar o roteador da CTOS local. A Blume vai longe mesmo na hora de se proteger.
Pronto, tá aí. Tô dentro. Se ele descobrir, nunca mais trabalho na área. Esse é o menor dos seus problemas, querido. O Dujan vai rastrear tua família e demitir eles também. A justiça dele é assim, estilo faroeste. Jesus! Isso não ajuda nada! Andrew, minha porta está sempre aberta. Você sabe disso. Meu plano não é ser assistente a vida toda, Mary. Não, querido. Não como meu assistente. Você traiu o Dujan. Por você! O RH e o jurídico nunca vão deixar você entrar aqui. Você... Peguei o código de acesso. Rich, tá contigo. Localizar a fazenda de dados de backup da Bloom e bombardear. Vai quebrar tudo o que quiser. Aquele lugar tá gastando energia demais, hombre. E tá bem na porta da Bloom. Então faz um alongamento aí. Destrói todos os servidores de backup ou eles vão restaurar uma versão anterior dos dados que apagaremos. Fiquem de olhos abertos. Ei, Marcos, essa sala parece pequena pra você? Cara, eu não tô nem aí. É, parece pequena pra mim. Localizar a fazenda de dados de backup da Bloom e bombardear. Vai quebrar tudo o que quiser. Aquele lugar tá gastando energia demais, hombre. E tá bem na porta da Bloom. Então faz um alongamento aí. Destrói todos os servidores de backup ou eles vão restaurar uma versão anterior dos dados que apagaremos. Base para controle. Fique alerta. Possíveis alvos perto da sua localização. Abertos.
Que tal localizar a fazenda de dados de backup da Bloom e bombardear? Vai quebrar tudo o que quiser. Aquele lugar tá gastando energia demais, hombre. E tá bem na porta da Bloom. Então faz um alongamento aí. Destrói todos os servidores de backup ou eles vão restaurar uma versão anterior dos dados que apagaremos. Pessoal, temos preciso um intruso aqui. Isso não vai demorar. Controle, comunicamos que o possível alvo é disponibilizado dados próximos à sua localização. O que será que isso abre? Vou abrir. Fiquem de olhos abertos. Ei, Marcos, essa sala parece pequena pra você? Cara, eu não tô nem aí. É, parece pequena pra mim. Achou o servidor? Marcos, eu cheguei, olhei, detonei. Josh, que lugar é esse? Tem 73 Marcos Holloway perambulando nesse momento e estamos lançando mais. Não tenho como imprimir máscaras da tua cara rápido bastante pro povo. O reconhecimento facial do CTOS tá ficando louco tentando responder. Você já pode andar em segurança. Porra! Vocês mandaram bem. Tô mandando o código de acesso. O assistente do Tushan não sabe que tá sendo hackeado. Vocês não terão surpresas. Depois de acessar o computador de ventilação da Bloom, transmita tudo pelo telefone e repasse as informações pra nave-mãe. Manda bala, fodão! Ele contou pro chefe dela? Como? Aham, sim. Nossa. Fala de novo. Ah, tá. Tô
tô com o jogo na mão, a regra é nossa. O quê? Danny Brown? Quem? Ah, cara, vão se fuder. É melhor correr. Estão vindo. Ah, merda. Ray. Vamos ter que desativar a capacidade deles de avisar do Sam. Alguma ideia? Exploite nos roteadores do campus e mudar a senha. Isso vai travar o Wi-Fi pra todo mundo, menos pra nós. Olha, Algazarra, tô na patrulha. Primeiro já era. Bingo. Acha o próximo. Você tá no lugar errado. Outro roteador vai pro chão. É isso. Eles estão isolados, assim como o do chão. Tá tudo ok aí, Ray? Belezura. Não esquenta comigo. Só acha um caminho pra baixo. Tô aqui fora com a nossa carona. Tá protegido? Tô. Me dá uma raiva da porra não estar aí contigo, mas eu tô seguro. Eu sei, cara. Tô chegando num computador de ventilação. Passei pela porta. E o banco do carro tá aquecido. Tá tudo pronto. Ray, cara, você precisa muito ver esse lugar. Cara, não me fala isso. Meu coração não aguenta. Cara, da última vez que tentei isso, o Dushan Nemec apareceu. Ele não está aí, confia em mim. O que é uma puta pena. É, ainda vou ficar de dedos cruzados. Bem estranho não ter guardas aqui embaixo. Tô usando o certificado de administrador do Josh pra abrir as entranhas deles. Estão vendo isso? Temos acesso ao computador de ventilação. Não tá mais fora da rede. Baixando o que precisamos. Tem um alerta de um
possível alvo próximo à sua localização. Câmbio. Temos uma invasão. Descubram o que está acontecendo, agora. Alarme acionado, enviando agentes locais. Merda. Com certeza não gostaram disso. Fica de olho, amigo. Você ainda não está na superfície. É, eu sei. Tem gente vindo. Estou no elevador. Motor ligado. Citara, a gente tá voltando, mas eu e o Ray temos mais uma parada. Tá invisível de novo. Valeu. Tô caindo fora, Ray. Vamos travar isso aqui. A segunda pedra no sapato da Bloom é familiar para a maioria de nós, o Sr. Raymond Kenny. Embora Kenny tenha sido um pioneiro do CTOS, também foi um delator que decidiu se voltar contra a própria equipe. Não obteve sucesso. A resposta dele foi desligar a rede elétrica Nordeste, deixando 11 mortos. Dano colateral. Kenny se escondeu logo depois e, apesar de nosso trabalho conjunto com as forças da lei, ele continua um passo à nossa frente desde então. Quase pegamos ele em Boone, Illinois, por onde se passou por um escultor chamado T-Bone para se estabelecer perto de uma de nossas sedes. Ele nos despistou. O objetivo principal de Raymond Kenny parece ser o fim de nossa empresa, o que nos leva a crer que ele seja mentalmente instável. De fato, ele se aliou a outras mentes perturbadas muitas vezes, incluindo Aiden Pierce e outro ex-engenheiro da Bloom, Tobias Frewer. Kenny pode ser uma ameaça ativa e pode tentar atacar o CTOS 2.0. Tenham em mente que Kenny é um manipulador mestre, opera com alto nível de experiência e tem conhecimento amplo sobre nossa empresa. Nossos próprios funcionários foram enganados a deixar ele entrar em diversas ocasiões. O plano atual para lidar com ele é ter uma resposta apropriada de prontidão, porque ele irá atacar de novo. Vocês notarão que, recentemente, enviamos fotos dele no informativo dos funcionários para tentar aumentar a atenção. Vamos falar sobre o elefante na sala da Bloom. DedSec. No ano passado, se vocês tivessem me dito que eu faria uma avaliação do risco desses palhaços, eu teria rido. Mas eis a realidade. Os números deles cresceram exponencialmente. Eles têm opinião pública a seu favor. Na verdade, muitas pessoas não afiliadas ajudam doando poder de processamento e distribuindo suas mensagens. O que começou como um grupo relativamente inofensivo de brincalhões se tornou um movimento. Essas modas surgem e somem. Ativistas e rebeldes ganham apoio da grande massa e crescem durante um verão. Elas tendem a sumir quando as pessoas perdem o interesse. Nosso problema? As pessoas não estão perdendo. Vimos diversos parceiros sofrerem grandes ataques desses hackers. Eles continuam tendo uma vitória atrás da outra. E não há sinal de que essa tendência vai diminuir. A mensagem deles parece ser anticorporações e antissistema. E nossa empresa e seus produtos acabam do lado dos bandidos. Eles vão nos atacar, e logo. Eles terão muito apoio da opinião pública. Precisamos ter segurança extra em nossos dados, ter cuidado para evitar qualquer incidente de relações públicas que possa atrair mais gente à causa deles e sermos ainda mais vigilantes com nossos ativos seguros. Se tivermos sorte, o DedSec vai fazer algo para virar o público contra eles, efetivamente privando-os do seu recurso mais importante, defensores. E aí, camarada? Marcos.
Eu tenho que dizer que eu não vejo vantagem em você vir aqui, mas... Opa! Peraí. Isso não é babaquice de machão, né? Ah, e podia impedir a gente se fosse? O quê? Você, esse Neandertal? Não sei, minhas chances são boas. Até Vegas tá me dando boas chances. O Neandertal aqui é... Eu sei quem é esse fóssil. Eu dei minhas voltas na cabeça do Ray Kenny, massageei o código dele, melhorei, sobrescrevi, mas tenho que dar os parabéns. Você até que não é tão ruim pra alguém que devia estar lascando pedra. Parabéns. É, não comece a ficar excitado por minha causa, Dusan. Não é exatamente uma visita social. Tá mais pra... Tinha dito? Do tipo fode e cai fora. É, isso mesmo. Tá, olha, eu sempre gostei de uma foda rápida, mas... Por que vocês estão aqui? Cara, isso pode ser importante. Me deixa contar uma história. A nossa história. Tudo o que você fez está tudo por aí agora. Violação da confiança pública, manipulação da bolsa, as mentiras, as fraudes. A porra do Belvedere. Tudinho. Você tá blefando. E o que acontece se você resolver atender dessa vez? Talvez seja a Blume te mandando direto pro paredão de fuzilamento. Talvez seu advogado avisando que não há esconderijo. Ou talvez só o telemarketing. É melhor atender logo, camarada. Mas quem quer que seja, você não vai mais fuder ninguém, rapaz. Dusan Nemec, você tá preso! Mãos pra trás da cabeça! Afasta as pernas, agora! Dusan Nemec. Tem o direito de ficar calado. Ela ativa o seu medo, o nosso medo. Tentaram isolar vocês. E isso é dividir para conquistar. Eles te enganaram, te fazendo pensar que era o que queriam. Manter vocês assustados e ignorantes. Eles usaram o CTOS para rastreá-los, prever seus movimentos e mantê-los em seus lugares. Eles mentiram para vocês. E nós prometemos mostrar toda a verdade. Convidamos vocês para se juntar a nós e vocês aceitaram. Vocês disseram: nós não aceitaremos mais mentiras. Nós não teremos medo. Nós não seremos silenciados. É. Valeu. Ok. Beijão. Ficou bom. Beleza. Vamos ver como é o mundo quando resolvemos resistir juntos. Supostamente, a célula hacktivista de São Francisco DedSec pode ter revelado aquele que pode ser o maior escândalo do Silicon Valley até hoje. Os hackers divulgaram provas de que o diretor de tecnologia da Blume, Dusan Nemec, abusou do acesso aos dados do CTOS para benefício financeiro e político. Nemec foi levado sob custódia, está enfrentando várias acusações de fraude e as autoridades começaram a confiscar suas contas. Segundo relações públicas da Blume Charlotte Gardner, eles estão chocados e analisando o assunto.
além de cooperarem com as autoridades. As provas reveladas pelo DedSec podem colocar Nemec na cadeia por um longo tempo. Eu acho melhor você ouvir isso. DedSec, a gente ficou junto, dedos do meio pra cima, enquanto o Silicon Valley atacava nossa privacidade, exigia nossa complacência e violava as nossas liberdades. Pegamos a Bloom fazendo acordos com todas as gigantes da tecnologia. Empresas especializadas em vigiar e manipular cada aspecto das nossas vidas. A Bloom achou que ia fazer da gente um bicho papão para levar essas empresas pro CTOS. Todos esses dados iam ser protegidos e controlados por um programa mestre. Mas nós não fomos legais. Nós fechamos o CTOS por dias. Denunciamos cada empresa. Acabamos com a credibilidade delas e impedimos um estado de controle público sem precedentes. Juntos, o DedSec deixou um grande animal com um olho roxo. O garoto propaganda da Bloom, do Sean Nemec, vai passar o resto dos dias na prisão. Graças aos nossos esforços. Ele era um oportunista, usando conexões para explorar o sistema da Bloom. Vão fazer dele um bode expiatório. Vão dizer que ele agiu sozinho. Que foi um incidente isolado e pontual. Mas não vamos deixar eles se safarem tão fácil. A gente expôs as fraquezas deles. Humanas e tecnológicas. Com grandes poderes, vem grandes vulnerabilidades. A Bloom e seus puxa-sacos agora estão sofrendo com processos e investigações do governo. A confiança no CTOS nunca teve tão baixa. A gente fez isso. A gente sabe que a ganância não vai parar. E por isso, a gente promete que o DedSec também não vai. Essa vantagem é nossa. Cada indiscrição, cada escândalo e cada golpe aumenta os nossos números. E vamos estar de olho. O DedSec mandou a real. Façam o que quiser. Quanto disso é exagero? Se espalhou mesmo pelo mundo? Há novas células do DedSec surgindo. Oriente Médio, América do Sul, Europa. E não são só eles. Não estamos dando conta dos grupos ativistas. Muito bem. Faça a ligação. Tem certeza? Faça. We'll be right back.
put all of my heart in this. I live for the bass lines and guitar riffs, but too modest. The music biz is a vast sea, and you know where the sharks is. I discovered hip-hop as a little tyke. Before I kissed a girl or ever ridden a bike, there was nothing about it the kid didn't like. So an obsession was born for written rhymes, ripping mics. My astute pursuit wasn't about loot to boot. I studied the game from root to fruit. People gathered in flocks. Hip-hop had the block locked and had us thinking out of the box. The time we were living in, it was a testament. Four before the corporation would invest in it, and now they acting brand new. I'm waving the flag for the culture. They looking at me like I'm a damn fool. And what is you telling me? Back when we was back spinning, the party was packed and it wasn't nobody to stack bitches. They did it for the kids on the block. Instead of banging, they was hanging out doing that up rock, float rock. Hip-hop was there when nobody else cared. No education, no health care or welfare. The Bronx burning, we turning into an inferno. What do we learn to know when we ain't earning dough? We got greedier when the media showed up, and got needier when the city disowned us. I guess it was trying to find a way out the projects, and that gentrification is the process to progress. God bless the child with a heavenly trust fund, the heaviest lump sum that comes from the slums. Corner slanging crack. Now that we got our back up against the wall, we gon' bring it back. We them entrepreneurs, keeping our dream intact. The way I feel, I don't know if you could say the same. Look at what they became, following the gravy train. And when it drips dry, them little birds fly, blocking for better weather while we keeping it curbside. To have a cipher, you gotta come around. Why pop radio was telling you to dumb it down. But I've been initiated, and we gon' get this shit straight and stated that hieroglyphics the greatest. And I'm a vegan friend, even when I don't got one. When I give them the rhythm, I'm a road to let them know we're not done. Many rivers to cross to deliver the loss of destiny. Yes, we gon' weather the cost. Cause if it don't make dollars, it don't make sense. If it don't make dollars, it don't make sense.
don't make dollars, nigga. You know the rest. If it don't make dollars, it don't make sense. So don't kill game, let the pivot commence. Feeling a nigga could make a killing if he packed up his bags and moved to New Zealand, New Guinea, New York. You need something new besides the fucking Newports. Prepared to be dead, the street said. Your shit's off like wheat bread. Your own block, you make shit they won't knock. I'm a worldwide hustler. Hoes be at us cause of OG status. Fans throw weed at us. And I spread love just the same. Let this Buddha bless your brain, sexy thing. Yeah, it's time to take this act on the road. Come back, get back on the... I don't doubt you, I'd be there for you. My damn thing, quick, fast, in a hurry, dream weaving, keeping me and my team even, shifting time zones, trying to see the seven seas and everything in between. We heavy and we heavenly, so we love wherever we see, from the banks of the Mississippi to the shores of Tripoli. We do more tours and wage wars. I'm swimming in women and living without limit. My penmanship got me on a trip spinning around the world. Bullshit aside, we on a worldwide ride. Like
gotta get this money, ma, I'll be back. And he turned and walked into the world. Young man facing the land, chasing his dreams. Motivated by a picture of his daughters he embraced in his hand. Thinking what it might take him to win. And a 9-to-5 ain't supplying what he trying to drive. Looked up and got signed a job for a deal, got a quarter meal. Shot back to the house on the hill and blow some dough to show his real. Flossed his wheels and lost his deal, but it's just a setback. Your boy got get back, kept that ball rolling. God bless his cheese, invest some cheese, and now they all rolling. Just doing what a man to do, handle your business or to handle you. I got a vision of international pimping. I'm into natural women when I'm out traveling with my compadres. From Oakland to Auckland, we always walk and talk like we got game. I've traveled the canals of Venice and aroused crowds in Sao Paulo with a single sentence. I penetrate the language barriers with positive vibes and bridge gaps with raps, keeping my spirit alive. And I thrive as I roam through zones, collecting my paper with these poems and songs. Getting a girl, grabbing the money and running, starting up companies and keeping the product coming. Hieroglyphics, adventures all around the globe. Mental enrichment, and we gotta get the dough. Your mind, and next is your mind. I gotta get it off. The shit they spread, attack my lungs every day with a creeping decay. Come on.
want you.